estamos aqui na área de lazer de Cabo Saudade, onde está acontecendo o Arraial. E a gente vai agora entrar na Casa do Espanto. Chico, você é o desafiado do programa da Tri pra gente enfrentar esses monstros lá dentro. Topa o desafio? Na hora, tá topado. Vamos lá ver então. Giovão, o corre-corre vai ser lá dentro, vamos lá. Lá dentro que vai ser você, a nossa cova, vai lá. Vamos ver como é que é o clima. A galera já tá lá em cima, Giovão. Você pode ver os monstros que vão espantar a galera. Os monstros estão com vontade de pegar o programa da tribo. E a gente vai entrar nesse corre-corre agora. Olha, essa galera toda que você tá vendo aqui, Giovão, vai entrar todo mundo. Você vai comigo, eu tô desafiando você. Vamos lá, pode abrir aí, pode abrir. Os maníacos da motosserra! Bom, Lívia, não vai encarar a Casa do Espanto? Eu já encarei. Olha pra câmera. Eu já fui. Gostou? Gostei. Deu medo? Não. Não deu medo? Não. E você? Não. E você? Não. Vai encarar também, não? Eu não, tenho muito medo. Eu pensei que era só pra criança, vai dar pra encarar a casa aí dentro? Rapaz, mano de corajoso do meu lado, dá pra encarar. Vamos deixar ele falar também, senão ele não aparece, né? Vai dar pra encarar? Vamos lá. Vamos lá, Gidelvan, vamos lá, Gidelvan. Vem comigo, Gidelvan. Vamos lá, cara. Acompanha a galera, acompanha a galera. Olha o clima aqui de dentro, como é que é, Gidelvan. Bem pânico, bem pavoroso. A mulher abre a sua grita. Dona Morte, e aí, Dona Morte? E aí, galera, vai comer todo mundo. Vai comer, vai comer. E aí? Vamos nessa, Gidelvan, vamos nessa, vamos nessa. É um corre-corre, a galera com medo. A mulherada não grita. É, agora começou. Dona Morte, tudo bem? Ei, Gidelvan, o negócio tá feio aqui agora. Agora ficou feio. Que bicho é esse aí, rapaz? O King Kong Punk. Vamos lá, Gidelvan. Começa a ficar difícil, mano. Paga tudo, paga tudo. Não acabou não, Gidelvan. Não acabou não. E aí, ó, pegou ninguém? Fala pra mim. Venha você, mano. Tá doido, rapaz. Que isso? Vamos lá, Gidelvan. Vamos lá, cara. Vamos lá. Ninguém grita aí nada. O que que é? Tá com medo? Tá com medo? Me segura, moço! Bora, muito medo! Ela tá com medo, pô! Esse monstro gosta de aparecer, toda hora ele tá aqui, rapaz. Olha essa oncinha aqui. Olha o pequeno aí, é Chico, rapaz. O Chico doido não encarou a parada. Vamos, Gidelvan, tá fácil aí, galera, tá pra encarar aí? Tá. Tá fácil, tá fácil, tá fácil? Tá não. Sem medo? Sem medo. Alguém tá com medo aí? Prova, tribo. Monstro, vem cá, monstro, vem cá. Vem cá, monstro. Esse monstro é boiola. É, vem cá, King Kong, vem cá. Tô sabendo que você é macaco, é verdade? Não, você é macaco, rapaz. Vem cá comigo, vem cá, rapaz. Vem cá. Mãe, vem cá. De novo. Essa morte de carne em mim! Morte, eu vou voltar, morte, eu vou voltar! Volta que eu te levo! Vai levar o diacho, rapaz, tá doido, senhor! Bora embora, Gidelvan! Eu não sei o que vai dessa morte não, viu, rapaz! Ela me abraça, tô desconfiando que essa morte é boiola, viu? E aí, rapaz, vem cá, bonitão! A revista Festa quer te contratar devido ao teu nariz ser tão certo!
Depende do preço do contrato aí. Vem cá, tem uma morte aí. Eu tô achando que essa morte é boiola. Eu também acho. Todo homem que passa, ela agarra. Qual é a dela? É, isso é dela mesmo. É boiola. Tô falando, pessoal, que a morte é boiola. Olha, Gilvan, essa parte aqui é aquela que tu filmou, olha só. É o interessante. É isso aí, cara. Que aí, de novo? Não, sai de mim, morte. Que isso, rapaz? E aí, morte, já confirmaram que você é boiola? Não, negativo, negativo. Aquele monstro do narigão falou que você é boiola. É ele. E agora? Que é isso, rapaz? Ah, tá bom demais. Leva ele. Leva esse bicho feio, leva ele embora. E agora, Silvan? Que é isso, rapaz? Correu. É aquele ali. Tem outro aqui, vem cá, tem outro aqui dentro. Mas vem cá, rapaz. Vem cá, confirma pra mim aqui, rapaz. Vamos atrás, Devan. Esse aqui é o medroso, vamos atrás. Você, eu quero tua alma! Tu é doido, rapaz. Gente, não dá. Bom, deixa eu ir em paz, moço. Bom, gente, pela segunda vez, a gente foi lá encarar a Casa do Espanto, aqui no 53 Bini, no Cabo de Soldados, onde está de parabéns toda a organização. Duas vezes nós fomos, foi divertido, vamos tentar ir a terceira, mas dessa vez a gente vai encontrar alguém para encarar junto com a gente.